galera, firmeza, tudo bom? William aqui pra mais um vídeo pra vocês dessa vez. Eu vou estar aqui falando tudo sobre o evento de Halloween 2023 que a gente tá tendo. E também vou estar dando aqui a minha opinião sobre várias coisas. Vamos começar aqui já com o mais fácil, que é sobre o Game Pass. A gente vai ter dois aqui, que é o gratuito e o pago. Conforme você vai upando level, você vai recebendo recompensa. Pra upar level, você tem que fazer essas missões aqui, você recebe 3 no dia. E se você chegar aqui level 20 e quiser comprar o Game Pass, você pode comprar e você vai receber todas as recompensas. Então tem bastante tempo pra você pensar se vale a pena ou não. O Game Pass aqui tá custando 49 diamantes. Sinceramente, isso aqui é um preço muito salgado, que tá em torno de mais ou menos aí 8 a 8,5 milhões se você for comprar os diamantes. O gratuito vale a pena você fazer, né? Tem várias recompensas legais aqui, principalmente as Premier Ball. Agora vamos falar do pago aqui. Você vai pagar 49 diamantes pra você ganhar 25 Premier Balls. Você vai estar ganhando aqui esse upgrade Tier 5, que provavelmente você vai utilizar em um ataque, que vai estar valendo aí em torno de mais ou menos 2 milhões a 3 milhões. No começo, acredito que não vai estar valendo tanto, porque muita gente vai estar pegando esse ataque 5 aqui, né? Você vai estar ganhando esse Dimensional Pack, mas isso aqui só serve pra quem faz DZ mesmo, pra quem não se importa igual eu, acaba não valendo tanta pena. Você vai estar ganhando 5 desses tickets aqui, que você consegue trocar por Jar Totem, e você vai estar ganhando 5 tickets aqui do Poké Park, que é mais ou menos 5 diamantes. E a recompensa final é aqui, a skin de Halloween 2023. Só que você vai também estar ganhando uma skin de Halloween 2023 no passe gratuito. Ambas as skins vão dar o bônus de evento, que é, se não me engano, 10% a mais de XP pra você. Então, tipo assim, se vale a pena, na minha visão, pra quem não tem muita sorte com Premier Ball e não gosta de utilizar Premier Ball, não vale a pena, porque você vai estar ganhando muito pouco. Tem algumas skinzinhas que você vai estar ganhando, mas vamos ser sinceros, não vai dar muita grana nisso. Agora você já é acostumado a fazer projetinho com Premier Ball, que você captura um Pokémon de 20, 30 milhões, aí vai fundo, né? Vamos falar agora do evento exclusivo desse ano, que vai ser o Pokéview. Vocês vão vir aqui na parte inferior do TC, vão entrar nesse portal, vocês vão conversar aqui com a Verona, e aí depois vocês vão clicar aqui nesse altar, e aqui vocês vão se reunir com mais 2 jogadores e vocês vão poder fazer esse Guardião da Floresta. De recompensa interessante aqui que a gente vai poder estar ganhando vai ser essa backpack aqui e a costume do Shiny Venusaur. Se eu não me engano, ano passado teve uma que foi vendida por mais ou menos aí 500 milhões. Porque se eu não me engano, só uma pessoa tinha dropado no servidor em questão que foi vendida. Obviamente a sua chance de pegar é muito pequena mesmo. Mas quem não tenta não pega, né, pessoal? E vamos agora para a terceira parte do evento, que são as DZ. Basicamente vai ter aqui a DZ do Mimikyu para você fazer. O mais importante mesmo vai ser o costume lendário, que você deve conseguir vender e ganhar uma grana, se você conseguir pegar, é claro. E dá pra você fazer tanto solo quanto duo. Eu digo por experiência própria, se você já tem um nível de poder, normalmente solo é muito mais rápido do que ficar fazendo duo. Mas aí vai de cada um. E vamos agora pra última etapa do evento. Na verdade, a última tinha que ser as DZ, porque tudo que você fizer no evento de Halloween, você vai ganhar chaves pra poder fazer DZ. Mas é porque é mais fácil de explicar aqui por último. A gente vai ter esses NPC aqui espalhados pelo mapa, e quando vocês conversam com eles, vocês vão liberar um menu aqui que é pra vocês fazer uma dungeon. Vocês vão fazer essa dungeon sozinho, vocês vão ganhar XP e alguns itenzinhos e vão ganhar a chave de DZ. Basicamente, todas as coisas desse evento é muito RNG. Eu, pra ser sincero, não gosto muito de RNG porque eu não tenho muita sorte, mas pra quem tem, ama esse tipo de coisa, né? Pra vocês encontrar a DZ é muito fácil. Como vocês podem ver, tem uma abóbora aqui no meu mapa. Então vocês saem procurando essa abóbora pelo mapa de vocês. Como, olha só, aqui em Lavender tem outra. E aqui em Moro Island tem outra. Você só vai poder fazer 3 DG no dia, porque só vai vir 3 pra você. Então se você já encontrou as 3 e já fez, nem precisa procurar mais não. E se eu não me engano, se você fez 3 em tal posição, no outro dia não é pra tá, se eu não me engano. Sinceramente, se você pudesse só fazer uma dessas coisas todos os dias, eu recomendaria que você focasse só no Pokéview, porque tem a chance de pegar a costume lendária lá do Shiny Venusaur, você ganharia uma grana. E o Game Pass você acaba fazendo naturalmente mesmo. Bom pessoal, é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até a próxima.